lideranças da Igreja Católica e do Candomblé, ouvidas pela CPI da intolerância religiosa, apontaram as religiões de matriz africana como as que mais sofrem com violência e atos de vandalismo. Mas, de acordo com os relatos, até os católicos têm sido alvo de discriminação. Os parlamentares ouviram Mãe Nilce Naira, coordenadora da Rede Nacional de Religiões Afro-Brasileiras e Saúde, a RENAFRO, e o padre Vitor Pimentel, que também é advogado. Quando a gente vê um barracão, um templo desse, ser invadido, ser destruído, dói na gente. Nós, povos de terreiro, é que conhecemos a nossa dor. Por isso que a gente está sempre pedindo uma ferramenta, um espaço para o nosso povo, para manter um diálogo aberto, para que nós possamos ser entendidos. Quando eu entro numa igreja católica e destruo as imagens dos santos, quando eu entro num terreiro do candomblé e destruo os sagrados, os elementos sagrados ali presentes, xingo as pessoas ali presentes, eu já desbordei qualquer limite possível e imaginável num país que se queira democrático das relações entre as pessoas, independentemente de qualquer religião. O relator da comissão, deputado Átila Nunes, criticou o que chamou de demonização das religiões de matriz africana pelos meios de comunicação evangélicos, principalmente canais de rádio e de televisão. Para o parlamentar, a CPI deve se concentrar nos líderes religiosos que incentivam a violência e não nos seguidores, que muitas vezes são manipulados pelo discurso de ódio. A utilização indiscriminada e, sobretudo, eu diria para você, que escrachada dos meios de comunicação no Brasil, Marcos, e demais colegas. O que se trocou de voto ao longo dessas décadas para se doar canais de emissora e televisão para a utilização da intolerância religiosa, palavrinha que o Vitor está certo, está errada essa palavra, né? Que é preconceito mesmo, né? Na intolerância, foi demais, Marcos. E isso prolifera. Como é que você faz com essas concessões públicas? Olha que doideira, a concessão é pública. Quer dizer, de sua propriedade também, Marta, como cidadão brasileiro, e essa concessão ela é utilizada para atacar a sua Igreja Católica, a minha religião umbandista, o candomblé da Mãe Nilce. A presidente da comissão, deputada Marta Rocha, disse que a CPI já solicitou registros de ocorrência da Polícia Civil para análise dos casos de intolerância religiosa. A CPI estará oficiando à Polícia Civil para buscar informações sobre a prática de condutas previstas no artigo 208 do Código Penal, bem como na Lei CAO, que é a lei que trata do racismo em razão de religião ou em razão de raça ou etnia. Temos absoluta certeza que é necessário identificar essas lideranças como forma de enfrentar o racismo religioso.